O cachorro encolhido no canto da baia não se moveu, nem quando o velho se aproximou, nem quando sua voz, baixa, trêmula, chamou por um nome esquecido pelo tempo. Do outro lado da grade, os voluntários observavam em silêncio, como se prender o fôlego ajudasse de alguma forma. Nenhum abanar de rabo, nenhum brilho no olhar, apenas aquele corpo magro, imóvel, como se a presença do homem fosse só mais uma lembrança falha tentando se fazer presente. O abrigo por um instante pareceu parar, o silêncio pesava, e o que deveria ser um reencontro começava a parecer um erro. Mas então, algo mudou, pequeno, quase imperceptível, e foi aí que a dúvida deu lugar a um sussurro de esperança. Anos atrás, seu antero ainda caminhava com firmeza e sorria com os olhos, mesmo que a boca já tivesse se esquecido do formato exato do riso. Havia perdido a esposa 2 invernos antes, e desde então os dias pareciam repetir-se num compasso monótono, como se o tempo passasse por obrigação, não por vontade. Foi numa manhã morna de primavera que ele encontrou o filhote na varanda de casa. Um trapo de cachorro, sujo de terra, com uma orelha caída e a outra teimando em ficar de pé. Tinha olhos claros, quase de gelo, e um olhar vivo, inquieto. Quando o viu, não fugiu. Apenas balançou o rabo com um certo cansaço alegre, como quem dizia, cheguei. Antero, sem pensar muito, abriu a porta. O cão entrou, assim sem cerimônia, e ficou. Chamou-o de Bento por nenhum motivo especial. Era apenas um nome que lhe veio à cabeça enquanto mexia no café. Mas logo o nome ganhou peso, virou companhia, e Bento se tornou mais do que um cachorro. Era quem preenchia os vazios da casa, quem dividia o banco da praça nas tardes quentes e ouvia, em silêncio, mas com atenção, as histórias que Antero já não tinha mais para quem contar. A rotina dos dois era simples, mas tinha beleza. Um homem e seu cão andando pelas calçadas largas da cidadezinha, parando para conversar com vizinhos, dividindo o pão da padaria e os cochilos na rede da varanda. Bento chamava a atenção por onde passava. Não era comum, com aquele porte elegante, o andar leve e o pelo denso que parecia carregar pedaços de inverno, mesmo nos dias de calor. Mas num fim de tarde qualquer, o mundo de Antero se partiu outra vez. Ele havia saído para buscar lenha coisa de poucos minutos. Quando voltou, o portão dos fundos estava aberto. O gancho que costumava trancar estava solto, como se o vento tivesse sido mais esperto naquele dia. Chamou por Bento, com a voz firme. Nada. Chamou de novo, agora mais alto. O assobio curto que sempre funcionava, nenhum sinal. A rua estava vazia, o céu começava a mudar de cor e com ele o peito de Antero se enchia de um peso familiar, o da ausência que chega sem aviso. Bento, murmurou quase como uma prece. Só o eco respondeu, e o som distante de um cachorro qualquer, mas não o dele. O portão entreaberto balançava lentamente, rangendo baixo como se pedisse desculpas. E naquele instante, Antero soube. Bento havia sumido. A notícia do sumiço correu rápido pelas calçadas da cidade, como costuma acontecer em lugares onde todo mundo conhece todo mundo. Alguns disseram ter visto um cachorro parecido perto da linha do trem. Outros juraram que ele tinha ido em direção ao matagal nos fundos da olaria. Mas ninguém sabia ao certo. E nenhuma pista durava mais que um dia. Seu Antero não perdeu tempo. Logo cedo, já estava com uma foto antiga de Bento colada num pedaço de papelão. Passou em todas as padarias, mercearias e farmácias, pedindo licença para deixar os avisos nas vitrines. Caminhou por vielas, pelas trilhas atrás do cemitério, pelas margens do riacho, chamando o nome como quem reza. Fez cartazes à mão, com seu número rabiscado com cuidado. Entregou panfletos para quem cruzava seu caminho, caminhoneiros, garis, estudantes. Mas conforme os dias viravam semanas, o rastro de Bento parecia ter se apagado do mundo. O que Antero não sabia é que na primeira noite sem rumo, Bento havia se desviado da cidade por completo. Assustado pelo som de rojões em um bairro vizinho, desorientado pela ausência do dono, correu sem direção. Avançou pela estrada de terra, atrás da estação velha, atravessou trilhos, cortou mato alto e quando percebeu estava longe demais, longe dos cheiros familiares, das vozes conhecidas, da rota de volta. Caminhou dias assim, sem destino, seguindo apenas os instintos e a necessidade. Dormia onde dava,
debaixo de varandas atrás de caixas, perto de motores quentes. Aprendeu a evitar outros cães e a farejar comida antes que o cheiro desaparecesse. As cidades foram ficando maiores, os rostos desconhecidos. Enquanto isso, Antero seguia firme na sua busca. A cada manhã, olhava para o portão esperando encontrar o focinho de Bento ali, mas encontrava só o silêncio. E o tempo, esse que não tem pena, passou a deixar seus sinais no rosto e nas mãos do velho. Dentro da casa, tudo lembrava o cão. O pano da caminha seguia esticado no canto da sala. O potinho de água, limpo, mas sem uso. O rádio tocava em volume baixo, apenas para ocupar algum espaço onde antes havia vida. Na rua, os cartazes começaram a se soltar dos postes, levados pelo vento, esquecidos como quem os colou. E Bento agora era parte das sombras. O pelo, que antes era limpo e macio, se prendera em nós difíceis. Os olhos, que outrora buscavam seu Antero a cada passo, estavam diferentes, opacos, alertas, acostumados a não confiar. A cidade seguiu em frente. As praças voltaram a encher nos domingos. A feira voltou a ter música. E Bento continuava andando como um fantasma que sobrevive, mesmo sem ninguém lembrar que ele existe. 6 anos se passaram. O tempo fez o que faz com todos. Desbotou as cores, desacelerou os passos, mudou as prioridades. Seu Antero, agora com as mãos mais trêmulas e a coluna mais curvada, ainda varria a calçada todas as manhãs. Continuava morando na mesma casa de esquina, embora a varanda já não tivesse o mesmo brilho. De Bento restava uma foto amarelada presa na porta da geladeira. De vez em quando, Antero parava ali, olhando para aqueles olhos atentos do filhote que um dia lhe deu sentido. Depois suspirava fundo e ia cuidar da vida, do jeito que podia. Ele nunca deixou de procurar, não com cartazes ou caminhadas. Essas haviam ficado para trás com os anos, mas com o olhar. A cada cachorro de rua que passava pela praça, ele prestava atenção. Cada latido distante o fazia erguer a cabeça. Era uma vigília discreta, quase automática. E foi por acaso, como muitas coisas importantes, que a esperança deu um sinal. Seu Antero mexia no velho celular que ganhara de presente do neto. Usava pouco, mas às vezes assistia vídeos ou lia notícias da cidade vizinha. Numa dessas tardes vazias, abriu o perfil de um abrigo regional que costumava compartilhar fotos de cães para a adoção. E ali estava. Um cachorro de pelagem maltratada, de olhar abatido, encolhido num canto do cercado. A legenda falava sobre resgate, fome, abandono, nenhum nome, nenhuma história. Só a informação de que ele precisava de um lar e tempo para voltar a confiar. Antero franziu os olhos. O bicho estava diferente. Mais velho, mais cansado, mas havia algo no formato da cabeça, na curvatura das patas e, acima de tudo, nos olhos. Aqueles olhos. Ele aproximou o celular do rosto como se isso fosse ajudar a ver melhor. O coração, desacostumado a sustos, acelerou. Algo dentro dele sussurrou uma dúvida, ou talvez uma certeza. Podia ser. Podia mesmo ser. Ficou ali por alguns minutos, olhando. Não chorou, não falou nada. Apenas respirou fundo e pegou os óculos para ler o número do abrigo. Na tela, aquela imagem parada parecia respirar com ele, como se do outro lado o tempo também estivesse esperando. Antero não perdeu tempo. Com dedos trêmulos, discou o número do abrigo que aparecia na publicação. A voz do outro lado era jovem, atenciosa. Ele falou com calma, como quem escolhe bem as palavras para não parecer um velho sonhador. Contou sobre Bento. Disse que ele tinha uma cicatriz pequena na barriga, perto da pata traseira, por causa de um galho que rasgou a pele quando ainda era novo. Mencionou como ele costumava dormir encostado em seu lado esquerdo, sempre o esquerdo, como se soubesse que o outro carregava a dor do infarto. Lembrou da maneira como o cachorro corria ao ouvir o assobio curto, o mesmo que ele nunca mais teve coragem de repetir. Do outro lado da linha, o silêncio foi longo. Depois, uma resposta. Temos que ver de perto. Pode vir amanhã? Na manhã seguinte, Antero se vestiu como se fosse domingo. Calça de tecido escuro, camisa engomada. Passou perfume, quase esquecido no fundo da gaveta. Pegou o ônibus das 6h10, sentou junto à janela e ficou ali, olhando a paisagem mudar devagar
devagar. Ao chegar ao abrigo, o cheiro forte de desinfetante o atingiu de imediato. Havia latidos ao fundo, vozes abafadas, um corredor estreito. A voluntária o guiou sem dizer muito. Apenas fez um gesto com a cabeça quando chegaram à última baia do lado esquerdo. E ali estava ele, encolhido no canto, o pelo ralo e sem brilho, o corpo mais magro do que Antero lembrava. Os olhos baixos, desconfiados. O velho parou. Por um instante, sentiu como se o chão sumisse sob seus pés. Era ele? Tudo nele dizia sim, mas algo também dizia não. O tempo havia feito seu trabalho, a vida ainda mais. Com passos lentos, Antero se aproximou da grade, tirou a boina, ajeitou a respiração. Bento sussurrou, mas para si do que para o cão. Nenhuma reação. O cachorro apenas olhou, sem estranhamento, sem empolgação. Um olhar que atravessava o homem como se fosse vidro, como se estivesse vendo alguém que nunca conheceu. O peito de Antero se apertou. Aquela ausência de resposta doía mais do que qualquer negativa. Ele estava ali, diante de quem um dia o chamara de lar. Mas era como se o passado tivesse sido apagado. Como se cada lembrança tivesse sido varrida por anos de fome, de susto, de esquecimento. E pela primeira vez em muito tempo, seu Antero teve medo de acreditar. O silêncio se arrastava na sala do abrigo. Atrás de Antero, os voluntários observavam em silêncio, olhos atentos, respiração suspensa. Alguns torciam discretamente as mãos, outros se entreolhavam com a angústia de quem assiste um laço ser posto à prova, mas o cachorro não reagia. A esperança que chegara tão viva no peito de Antero agora escoava devagar, como um balde furado. Ele continuava ali, parado diante do cercado, encarando aquele animal que tinha tudo para ser seu. Tudo, menos o olhar. E então veio a dúvida, fria, cortante. E se não for ele? Talvez estivesse apenas vendo o que queria ver. Talvez Bento fosse só uma lembrança bonita e aquele cão diante dele fosse outro, apenas parecido, apenas uma coincidência. Antero recuou um passo. O peso no peito era conhecido, mas não por isso menos duro. Respirou fundo. Passou a mão no rosto, tentando afastar a ideia de que estava velho demais para continuar procurando fantasmas. Mas antes de sair, olhou uma última vez. Os olhos do cachorro estavam baixos, cansados, mas não vazios. Havia ali uma espécie de resistência ou de proteção, como quem já perdeu tanto que aprendeu a não se apegar. Voltar para casa parecia mais fácil naquele momento, mais seguro. Mas naquela noite, enquanto se sentava à mesa diante de um prato que esfriava sozinho, Antero não conseguia tirar o olhar daquele cachorro da cabeça. Pensava no tempo que passou, no quanto aquele bicho podia ter sofrido e em como os sobreviventes não voltam ilesos. Na manhã seguinte, voltou ao abrigo. Dessa vez, sem pressa, sem perfume, sem perguntas. Apenas com a velha manta dobrada nos braços. Ajoelhou-se diante da baia, calado. Estendeu o tecido com cuidado no chão, perto da grade. Depois, apenas ficou ali, respirando. O cachorro olhou. Por um longo tempo, nada se moveu. Até que, devagar, ele ergueu as orelhas. Uma, depois a outra. Antero não disse nada. Nem o nome, nenhum chamado. Só depois de muitos segundos, com a voz baixa, rouca, sussurrou. Tá tudo bem, Bento. Tá tudo bem agora. E naquele instante, algo aconteceu. Não foi um salto, nem um latido, nem um rabo abanando. Foi só um passo. Um único passo em direção ao pano que cheirava como um lar antigo. Os olhos do cachorro piscaram devagar, e por um instante curto, mas real, encontraram os de Antero com algo que já não se via há anos: reconhecimento. Com um leve movimento da cabeça, Bento se aproximou. Primeiro, farejou o pano dobrado. Depois, a mão de Antero, que continuava estendida, firme como sempre foi. O cachorro deu outro passo, depois mais um, e então parou diante do velho. Olhos fixos, o focinho tremendo no ar como se procurasse algo que só o tempo poderia revelar. Até que soltou um som baixo, quase um suspiro, e encostou o corpo, devagar, nas pernas de Antero. O homem fechou os olhos. O peito apertado pela emoção não cabia mais dentro do silêncio. Era ele, o mesmo companheiro que um dia corria atrás de borboletas no quintal, o mesmo que dormia enrolado sob seus pés nos dias frios, o mesmo que sumiu sem aviso, mas nunca saiu de sua lembrança. Ali, no canto simples de um abrigo, os dois estavam juntos outra vez. Os voluntários sorriram discretamente. Ninguém aplaudiu, ninguém fez alarde. Era um momento só deles, e eles sabiam disso.
A volta para casa foi silenciosa. No banco de trás do carro, Bento descansava a cabeça, exausto, mas em paz. Seu Antero ao volante não dizia nada, apenas guiava com cuidado, como quem leva consigo algo sagrado. Quando passaram pelo portão, nada pareceu diferente. E ainda assim, tudo era novo. Bento hesitou antes de entrar. Farejou o chão, os móveis, o tapete da sala. Parou diante da velha caminha no canto e deitou ali, como se tivesse apenas saído por alguns minutos, como se o tempo não tivesse passado. Nos dias seguintes, o recomeço aconteceu em silêncio. Aceitar comida no pote antigo levou tempo. Os passeios pela rua começaram curtos, cheios de pausas e receios. Mas a cada noite, Bento se aproximava mais. Primeiro deitava perto, depois encostava o focinho no pé de Antero, até que, numa madrugada, pulou na rede e ali ficou, respirando junto com ele, como se nunca tivesse ido embora. E então veio o dia em que Antero o viu abanar o rabo, não por reflexo, não por conveniência, mas porque enfim Bento estava feliz. A cidade seguiu pequena e serena, como sempre foi. O rádio da cozinha continuava tocando modas antigas, mas agora havia passos pela casa. Havia companhia no portão, havia calor na rede. O tempo paciente foi restaurando tudo aquilo que o tempo mesmo havia levado. Não de uma vez, mas dia após dia. Olhar após olhar, silêncio após silêncio. Bento nunca foi o mesmo. Antero também não. Mas ambos estavam inteiros, à sua maneira. E isso era mais que suficiente. Essa é a história de dois sobreviventes que se reencontraram não como eram antes, mas como puderam ser, e isso bastou. Se essa jornada tocou você de alguma forma, me conta nos comentários. Qual parte mais te emocionou? Agora, imagine um vilarejo pacato, uma rua deserta, sob o sol do meio-dia. E no meio dela, um tigre ferido, exausto, caído no asfalto. De repente, o ronco de um motor se aproxima. Uma van surge, veloz, dobrando a esquina. E ninguém percebe o que está prestes a acontecer. O que faria você gritar com toda a força do coração? Teria alguém tempo suficiente para impedir o pior? Até onde pode ir a conexão entre humanos e animais, mesmo quando tudo parece perdido? Quer descobrir o que aconteceu e sentir as emoções dessa nova história? Não perca o próximo vídeo do canal Amo Meu Patudo. Clique no vídeo que está aparecendo na sua tela e vem comigo. Grandes emoções vêm acompanhadas de grandes histórias. Até lá!